Dito a pus para ficar na Ai, espetáculo. Esse é bonito. Meu Deus! De ontem pra cá chegou 228 mensagens. Eu não... Aí você não lê nenhuma. Eu tava pedindo da noite. Encontra lá. Do mesmo jeito. Boa noite, meu filhado. Você é meu padrinho? Você é meu afilhado. São Pedro disse, São João disse, São Pedro confirmou, e nosso Senhor Jesus Cristo mandou. Nosso Senhor Jesus Cristo mandou. Em nome de Deus, você é meu padrinho. Você é meu padrinho. Eu sou seu afilhado. Não. Você é meu filhado. Meu afilhado. Você é meu afilhado. E tudo que Você é o padrinho, que é o padrinho na terra. Diga, tudo que Jesus deu no tempo, dê para nós, meu padrinho e afilhado. Dê para nós, meu padrinho e afilhado. Em nome de Jesus Cristo, está consagrado. Agora deu uma benção. Deixa ter saído, agora olha. Agora é quase bem. Galera, esse foi o vídeo de hoje. Tomara que você tenha gostado. Deixa o like, se inscreve e compartilha para poder me ajudar. Partiu. Fui.